Mendonça. Do lado direito, Perivaldo. Fica sem ponteiro direito a equipe do Botafogo. Derivando ali para Mendonça. Zico. Fugiu de Mendonça. Vanderlei. A corrida é boa de Zico. Cláudio Adão vai pelo miolo. Vanderlei ao seu lado. Adílio chegou e pediu. Cláudio Adão. Adílio. De calcanhar. Vanderlei. Evitou. Adílio. Tá aí o Flamengo. Zico. Luizinho. Mendonça. Lance normal. Milton. Agora a falta. Esporte e Saúde, Rede Globo de televisão. Atingindo o campo de ataque, o Botafogo outra vez. René. Para Paulo César. Virando para Ademir. Perivaldo chegou. Ademir. Saiu o cruzamento. Paulo César. Boa bola para Dé. Manguito. Pé alto. Pé alto. Marca José Roberto Reis. De Manguito contra Dé. Veja bem a marca da penalidade máxima direita do José Roberto Reis. Veja como é crítica, intrometendo, tentando se intrometer na barreira do Flamengo. Paulo César com a mão na cintura, Mendonça um pouco mais atrás. Perivaldo lá do lado direito, Dé também. Luizinho. Todo mundo se mexe. E o Raul não deve estar vendo nada lá atrás. Lá vai Paulo César. Rodrigues Neto. Mendonça. Na trave, gol do Botafogo! Na bola rolada com muita calma, com muita precisão, Mendonça para o Botafogo. Batendo na trave esquerda, cruzando toda a extensão do gol e entrando mansamente no canto direito de Raul. 1-1. E a bola foi chutada exatamente no canto, só que rasteiro. A bola tocou na trave e entrou. Mas a gente dizia que o Raul não estava enxergando nada, absolutamente nada. Fica numa situação muito desagradável, goleiro. Quando ele viu a bola, estava em cima dele. Lá vai o Botafogo. 1-1 no Maracanã, nesse grande clássico, Dé. E o Perivaldo vai descendo. Derrubado, Dé. Parece que está sentindo realmente o jogador Dé. Esporte e Saúde, Rede Globo de televisão. Fez sinal aqui para a Polícia Militar tirar o jogador, inclusive, do fosso do Botafogo. E a posição irregular de Paulo César, impedimento marcado. Está expulso o massagista do Botafogo. Lançando o Raul. Lançou mal. Um gol de Cláudio Adão para o Flamengo. Outro de Mendonça para o Botafogo. Luizinho Rangel. Luizinho. Procurando a fuga do jogador Dé. Lutando com Nelson. Vai Ademir para a grande área. Júnior. Foi seguro por Dé. Raul. Um a um aqui no Maracanã, 1-1 em São Januário, Vasco da Gama e Bangu. Perivaldo. 44 minutos e 30 segundos, vai terminar o primeiro tempo. Mendonça. Luizinho. Seria para Dé. Manguito, olha o Paulo César, bom lance para o Botafogo. Toninho, Toninho. Dé, ganhou de Manguito, olha a chance. A cobertura feita por Nelson na hora certa, na hora do tiro, quando engatilhava o pé direito Dé. É autorizado José Roberto Reit. Desce aproximando da bola. Apitou Reit.
Saiu o Botafogo nesse segundo tempo, 1-1 o placar do primeiro. Paulo César. Virando para a progressão de Peribaldo, que vai chegando. Luizinho. Peribaldo. Tentando a penetração de Rodrigues lá do outro lado. Manguito, Toninho. Proteção normal. Tiro de meta para o Flamengo. Nesta segunda-feira aqui, descida do Flamengo. Adílio. É para Cláudio Adão. Zico deixou para Tião. Fica o Flamengo rondando a grande área. Toninho. Boa cobertura feita por Rodrigues Neto. Manfrini. Luizinho, Manfrini. Lançamento para o Dé. Tem condição. Tem condição porque o Nelson não viu que o Carpegiani estava do outro lado. Lá vai Dé. Tiro amortecido. Raul. Cláudio Adão. Boa finta de Cláudio Adão. Hilton. Nelson. Mendonça. Manfrini. Dé. Praticamente um ponteiro, Luizinho, colocado entre os dois zagueiros do Flamengo. Lá vai Dé. Muita disposição. Saiu bem o cruzamento para Luizinho. Olha a chance, Mendonça. Olha o Botafogo. Toninho aparecendo. Adílio. Toninho. Ademir. E a bola não sai, não. Luta boa. Cruzamento para Dé. E a cobertura bem feita pelo jogador Manguito. Zico. Falta. Falta de Ademir. E saiu a renda. 4.553.100 cruzeiros. Repetindo, 4.553.100 cruzeiros. O público é de 112.330 pessoas. Vanderlei. Júnior. Antecipação foi de Ademir. Paulo César. Manfrini. Luizinho. Falta do Toninho. Cartão amarelo. Cartão amarelo para o lateral direito, Toninho, do Flamengo. Bom, ele agora revidou, né? Ele esperou, passou o intervalo e agora ele devolveu. Júnior. Zico. Ótimo lance individual de Zico. É falta. Cobrada por Vanderlei Júnior. Para Vanderlei. Peribaldo apenas encostou. E a bola saiu. Outro escanteio. Lá vai o Júnior. A bola está fora ali. Não percebeu José Roberto Reit. Zé Carlos saiu. Recuperação de Adílio. Outra vez o cruzamento. Bom corte de cabeça do jogador Milton. Paulo César. Abertura na ponta direita para o Dé. É a vez de Paulo César. Esporte e Saúde, Rede Globo de televisão. Pela ponta direita, Luizinho. Nelson hesitou, até acompanhou. Raul. Adílio. Zico. Outra vez Adílio. Tita. Saiu o tiro, Zé Carlos. Pela linha de fundo, escanteio e é do Flamengo. É o melhor jogador do Flamengo. Se virar o jogo, complica. Boa bola tocada para Adílio. Cruzamento quase que perfeito. Excelente o toque de cabeça de René. Safa-se o Botafogo. Paulo César. Mendonça.
Luizinho. Falta do Nelson. Vai para a cobrança Mendonça. 30 minutos do segundo tempo no Maracanã. Um para o Botafogo, um para o Flamengo. Bola desviou em todo mundo. De primeira, bom tiro, Raul. Mendonça desperdiça para o Botafogo. O Raul fica muito nervoso. Zé Carlos. Levantou de pé direito, Zé Carlos tocou. Carpegiani. Manfrini. Chegando bem, Júnior. Tita para o Flamengo. Adílio. Lançamento para Cláudio Adão. Entre dois. Tentativa do Zico. Marcou pé alto. Marcou pé alto. Dois lances para o Flamengo aos 40 minutos. E a impressão que eu tive, vamos esperar a repetição, é que o juiz se confundiu. Que ele tentou dar uma comperoa oportunidade para compensar o Flamengo com o mesmo lance. Observe aí. Não houve levantamento de pé. Claramente, o jogador do Botafogo entrou com o corpo. Perfeito, perfeito. Não houve. Ele ameaçou levantar pé, mas ameaçou. Quando o Zico tocou a cabeça. E ele deve ter pensado, não vou levantar a perna, que acerta a cabeça do Zico. Realmente não houve. Errou José Roberto Reit, realmente. É, e agora tem um cartão vermelho ali naquele bolo. Me parece ser o Manfrini, vamos esperar um pouco, mas tem alguém expulso e alguém do Botafogo. Parece ser Rodrigues Neto, lateral esquerdo do Botafogo, parece. E veja você o que ocasiona um erro do árbitro. Aliás, a preocupação dele foi marcar esta falta exatamente para dar a compensação para o Flamengo, porque estava preocupado em ter errado na primeira marcação, a do primeiro tempo, quando aconteceu o gol do Botafogo. Quando, na verdade, ele não errou naquela marcação. E não tinha que ter preocupação nenhuma. Mas se preocupou demais. O Zico agora tentou abaixar a cabeça. O René, que entrou no lance, não levantou o pé, não ergueu o pé. E ele, preocupadamente, marcou o jogo perigoso. É obrigado agora a expulsar um jogador do Botafogo, porque, evidentemente, com isto nasce a reclamação, que é muito natural no jogador. E ele pode complicar a sua arbitragem com este lance, com esta marcação equivocada, porque pode, inclusive, sair o segundo gol do jogo aí. O segundo gol do Flamengo. Cláudio Adão na bola, Zico também na bola, Paulo César Carpegiani Júnior um pouco mais ali atrás. Ele está esperando apenas a saída do Rodrigues Neto. É, e o Rodrigues Neto saindo agora. Rodrigues, o que foi que houve? Não vi nada, você sabe que a acomodação no jogo é a pior coisa que tem. Só falta 5 minutos. O mesmo lance igual esse no Paulo no primeiro tempo, foi pênalti e ele não deu. Isso vem prejudicando o Botafogo, não é só nessa partida, em outra. E o critério é só a favor do Flamengo e nunca a favor do Botafogo. Talvez o momento mais importante dessa partida, Cláudio Adão ali, Zico com a mão na cintura. Vai autorizar José Roberto Reit para Zico. Não valeu. Não valeu, vai bater de novo. Porque o Cláudio Adão não tocou na bola, só pisou sobre ela. Paulo César dizendo para um companheiro de defesa que o Tita, Vanderlei, está livre na ponta esquerda. Zico, escanteio. Escanteio para a equipe do Flamengo. E o Rodrigues Neto, do outro lado, está sendo retirado do campo pelo Zagallo. O Rodrigues Neto queria ficar ali no campo, o Zagallo foi lá, puxou o Rodrigues. Cobrança de escanteio, tentativa de Manguito. Vanderlei. Adílio. Saiu o cruzamento. René. Manfrini. Levando a marcação de Adílio. E com a falta. 43,50 sem descontos. Cobrança para Perivaldo. Levantando o Zé Carlos. O Flamengo vai totalizando 15 pontos. O Botafogo ficando com 14 pontos.
e as duas equipes permanecendo invictas. Pé alto de Perivaldo. Lembrando que na rodada de fim de semana acontecerá o Fla-Flu. Final de partida, 1-1, permanece o Flamengo invicto na liderança do campeonato, 15 pontos ganhos, o Botafogo com 14 na vice-liderança, também invicto. E em definição do campeonato, Fla-Flu que decide no domingo e o Botafogo aguardando. É claro, passando pelos seus compromissos, que evidentemente terá ainda essa semana. Esporte é ação, Rede Globo de Televisão.